<laughs> Estamos chegando para mais uma aula, que essa que é a nossa aula 43.1, né, professora Laísa? Isso mesmo. E hoje vamos estar tá aprendendo, vamos, vamos, dar continuidade ao tecido conjuntivo, só que agora parte 3. 3. É isso aí, galera. Então, sem perder tempo, joga para nós no quadro o diretor Gilberto aí com a gente. Aula 43.1, tá, galera? Vai anotando, você é organizar, tem uns meninos, professora Laís, que são caprichados, viu? certeza. Meninos e meninas, né? Caprichados aí, ó, <laughs> gola com um caderninho, numa organização maravilhosa. Então, gente, nessa aula, que a gente ainda vai estar falando sobre o tecido conjuntivo, só que a é parte 3, nós vamos estar enfatizando o tecido linfático, o sangue, o que que é isso? O que, as, que estruturas nós vamos encontrar aí e vamos também falar sobre o sistema imunitário. Quão importante é era estarmos com esse sistema bem ativo, tá? Para que a gente consiga realmente driblar aí essas ações de intempéries da vida, né? Galera, tecido linfático. O que, que é esse tecido linfático? Vocês já, te, já viram, a professora Laís já abordou com vocês a questão. De, dos, dos tecidos que nós temos no nosso corpo. E esse também faz parte do nosso organismo. E o que, que nós vamos encontrar e por que que ele é tão importante para o nosso dia a dia, né, professora Laísa? Justamente. Olha só. Dentro do sistema linfático, nós vamos ter, você pode colocar essa organização aí no seu caderninho, tá? Nós temos a linfa e órgãos linfóides. Tá bom? Dentre esses órgãos linfóides, que fazem parte desse sistema, nós vamos encontrar o baço, o timo, tá? E aí essa estrutura, né? Que na verdade a linfa é o líquido que vai estar circulando dentro desse sistema linfático, tá certo? E aí nós temos as tonsilas palatinas e os vasos linfáticos, que é por onde. Isso é como se fosse a via né, de, de percurso dessa linfa, tá certo? E aí nós temos os órgãos específicos que são o baço e o timo. Vamos! Dando prosseguimento aí, a gente consegue observar o que a gente a, que a professora Tapta acabou de citar: as amígdalas, o timo, o baço, os nódulos linfáticos e os vasos linfáticos, por onde vai estar passando o que? A linfa a linfa, pessoal, é um líquido bem diferente do que a gente está acostumado né que a gente só imagina assim líquido só imagina o sangue uhum. né mas a linfa não a linfa a gente pode dizer que é um líquido que ele é incolor, ele não apresenta nenhuma tonalidade e ele tá também ele atua esse sistema como uma forma de proteção ao nosso corpo é como se fosse um sistema de drenagem pessoal Como assim professora a gente tem os vasos sanguíneos, correto esses vasos sanguíneos, Onde a gente vai ter a circulação do sangue, perfeito? Agora, no sistema linfático, nós temos os vasos linfáticos, que é essa irrigação que vocês estão vendo nessa imagem. Então, você está vendo que por todo o nosso corpo, tanto nos membros superiores quanto nos membros inferiores, nós vamos ter essa circulação. São vasos muito fininhos, tá? Onde tudo aquilo que é extravasado das nossas células vai para esses vasos linfáticos. Então, eles vão lá parar esse, esse excesso ou é, esses líquidos que fluem dessas células, tá? E aí eles vão estar recebendo esse líquido que a gente vai chamar de linfa, tá certo? É e vocês eu... vão ver que, como a gente introduziu na aula, o nosso sistema imunitário vai estar. Intrinsecamente ligada, associada a esse sistema linfático. Justamente, por isso que eu falei que ele é um, um, um sistema também de proteção, assim como a professora Tabita citou, dessa questão dele estar tá recolhendo esses líquidos, né? Por isso que a professora até, eu falei aqui no início da questão dele ser ele dele ser claro, então quando ele faz, ele vai passando por esses, pelos, pelos outros órgãos e vai, tão, vai fazendo esse recolhimento, limpando, né? A gente pode dizer que ele limpa o nosso sistema. Vamos falar aqui um pouquinho da linfa, que é o líquido que faz parte do sistema linfático. De início é um líquido claro, ligeiramente amarelado e que flui lentamente em nosso corpo através dos vasos linfáticos. Assim como nós temos os vasos sanguíneos, por onde passa o sangue, vamos ter os vasos linfáticos que vão estar tá fazendo esse sistema de, de, de recolher, a gente pode dizer assim, né? o, o, os líquidos dos outros órgãos. Essa limpeza. Além da, da proteção ao nosso corpo, o que, que você precisa estar tá pontuando aí bem, ó? As tonsilas palatinas, que antigamente eram chamadas de amígdalas, o timo, tá? O timo fica bem nessa parte, não tem nossa clavícula? Deixa eu, deixa eu vir aqui pra frente, professor. Gil, olha aqui. Ah, eu acho que com a blusa não vai dar pra ver muito bem. Quer, eu posso né? ser modelo, professora? Peraí, que eu vou aqui pra frente também, a professora me faz de modelo Pronto. aqui. Pronto. Vamos aqui lá. pra gente, Gil. Então Vamos a lá. gente tem aqui, ó, os ombros, né? A gente tem esse ossinho, que não dá para ver que a pessoa também tá com a bola grande, né? A gente tem essa região aqui, ó, que segura as nossas, né? Patelas. Patelas não, desculpa. As nossas. Eita, agora foi o de anatomia a parte de, aqui de trás costela Não, a nossa a costela nosso externo tô lembrando aqui dos é, aqui ossos atrás. menina deu um branco <laughs> na professora aqui nas mas duas, essa, né? esses ossos mais largos que a gente tem aqui nas costas eles vão ficar aqui conectados com as nossas eh, com essa região das nossas clavículas tá e aí ele vai ficar mais ou menos nessa altura aqui ó na altura mais um pouquinho inferior abaixo aqui das nossas clavículas tá bom é esse ossinho aqui, o mais saliente que nós temos. A senhora é gordinha, não vai dar para ver, mas se você colocar assim sua mão, você vai conseguir vai... sentir, tá bom? Então a gente tem essa região e o timo ficou mais ou menos aqui. Onde não tem quando a gente coloca um cordão, e vai ficar mais ou menos nessa altura aí, tá bom? Joga lá na tela. E daqui a pouco eu lembro o nome desses ossos. As duas professoras <laughs> têm que lembrar, hein? Não é? Tá. Então nós temos as amígdalas, elas vão ficar mais ou menos ali abaixo. É, da nossa maxila, tá? O timo, que é onde a gente pontuou para vocês, abaixo ali das nossas. É... Eita! Clavícula, Clavícula timo. tá? E aí nós temos os linfonodos, professoras os linfonodos, é. Eles vão se concentrar, você pode observar que há uma concentração. Deixa eu mudar pra canetinha. Aqui, ó, nas axilas e aqui na região da virilha. Quando a gente está é, com algum processo de inflamatório, a gente vai conseguir sentir nessas regiões das virilhas e das axilas esses nódulos, porque esses linfonodos eles são órgãos específicos para estar nos defendendo. Então eles vão aumentar de volume e vai ser perceptível, tá, esses nódulos. E aí também a gente tem aí o baço, tá, que é um órgão também muito importante e que a gente precisa Está visualizando. Deixa eu apagar e Pronto. O... Pronto. Menino, eu vou até o final da aula agora, sou obrigada a lembrar, porque não é possível. <laughs> aqui. Então, vamos falar um pouquinho da origem da linfa. A linfa é originada a partir dos líquidos intersticiais ou intercelular que transborda dos vasos sanguíneos. Parte deste plasma é recolhido pelos capilares linfáticos e são levados aos vasos de maior calibre que a gente fala que são os vasos linfáticos. Então ele recolhe esse líquido que transborda. Continuando Sim, aí, vamos falar um pouquinho agora dos linfonodos, pronto. que são pequenos órgãos globulares, onde a professora mostrou ali a maior concentração, né, que são glândulas situados ao longo da circulação linfática. Além do baço e das tonsilas palatinas, que são as amígdalas, eles estão associados à filtragem, defesa, que eu chamei no, no primeiro momento de, de proteção, então a defesa do nosso corpo e também a retenção de microorganismos. Então aqui são os vasos linfáticos e esses pontos que vocês estão vendo aqui são essas, as glândulas que fazem parte. Dos linfonodos, são os limvo... linfonodos. Opa, desculpa. Não, não sem problema, a professora. Pode continuar. É, função do tecido linfático. Vamos então para as funções. É, remoção de impurezas e dos fluidos em excesso dos tecidos corporais, é a limpeza. É, ele vai passar por esses tecidos e o excesso ele vai fazer essa limpeza. Então, uma das funções, produção de células envolvidas no mecanismo de defesa do organismo como os linfócitos, mecanismo de proteção, a barreira de proteção do nosso corpo. Prosseguindo, coleta e distribuição de ácidos graxos e gliceróis absorvidos no intestino, mais uma função relacionada ao tecido linfático. Vamos agora falar uma curiosidade aqui formação da íngua. Eu já tive hum. professora, já tive um, um, teve um logo após eu fiz meu parto, eu tive o parto via cesariano e com uma semana após parto eu tive uma íngua em, aqui na região da minha axila. Lembra que a professora falou ainda há pouco da, dos nossos linfonodos justamente? Então creio que por conta da, da cirurgia essa íngua hum. se formou. Então eu, eu grávida momento grávida não, né? Pós né, o processo cirúrgico com uma íngua, que é um mix que são quê, que é uma forma de proteger o nosso corpo, não veja como uma coisa ruim a íngua que se forma. é um mecanismo que o nosso corpo tem nesse caso como proteção como defesa do nosso corpo. Até é importante é, mencionar uma, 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 um fato que é assim: o nosso organismo ele pode é, é muito importante você se conhecer muito bem anatomicamente. Vez em quando você se apalpar mesmo, né? Então, as meninas que têm o ciclo menstrual, apalpar os mamilos, né? para verificar se não tem algum nódulo a mais. Normalmente, os nódulos é, que tem, causam ou provocam alguma dor, uma dor normal, tá, gente? Não é aquela dor exportada. Você vai tocar e sentir alguma dor? Tá tudo bem. Pode ser realmente uma íngua, pode ser um nódulozinho, o um, um, seu sistema de defesa tá agindo ali legal. Mas pode acontecer de aparecer algum nódulo que você não sinta dor nenhuma. E aí você tem que ter um ponto de atenção. Porque nódulos que aparecem no, da noite pro dia no nosso organismo. Sem dor, você precisa consultar o médico. Pode ser alguma coisa a mais, tá bom? Então é muito importante você observar isso. E aí, a professora lembrou, <laughs> ó, clavícula, nessa região ali que a gente coloca, a gente coloca um cordão bem bonito, fica lindo, né? E as meninas magrinhas, ficam, vai dar pra observar bem as clavículas. Porém, a gente, na parte de trás ali que eu tava meio perdida, era, é a escápula, tá? Nós temos duas escápulas aí, segurando essa região dos ombros, tá bom? Perfeito, vamos continuando aqui. Vamos falar agora do tecido hematopoietico, que Perfeito. tá relacionado ao quê? A produção sanguínea, os elementos figurados do sangue, glóbulos brancos, glóbulos vermelhos. Vamos estar falando bastante desse tecido. Mas é importante salientar o seguinte: lembra que no tecido ósseo nós estudamos uma parte esponjosa do osso, uhum. aquela parte esponjosa do osso que lembra vários caninhos? Por ali, professora, uhum. é interessante relembrar para os nossos alunos que é ali que eu tenho a formação. Do sangue, a medula óssea, que a gente fala vermelha. de medula óssea vermelha. Então, naquela região Os do tecido, ossos, longos, ossos né? longos, vamos até mostrar. Pode passar aí, professora, a lâmina, olha aí. Então, olha aqui, eu acho que fica até mais claro, né? Vocês estão vendo esses furinhos no, no osso, que parecem pequenos canais? Essa região aqui, que a gente chama de epífise, Isso aí, é, é a professora. região nos ossos longos, ou seja, no úmero, no fêmur. Ó. É onde você vai ter a concentração desse tecido que vai produzir a medulosa vermelha, ou seja, produzir o nosso sangue. Tá? Então, olha que interessante: a produção do tecido hematopoético se deve ao que? A tecido ósseo. Porque é dentro do tecido ósseo que eu vou ter essa produção. Tá ok? Então, origem, o sangue ou tecido sanguíneo. Ele é formado no tecido hemocitopoético. A professora, a falou agora em um pouco, hematopoético. Sim, é mais uma denominação. Terminologia. Né? Isso é, representa a mesma coisa. Justamente. Então, pode também ser chamado de tecido hemocitopoético, assim como hematopoético. Que fala, não, esse, né? É, Mas é bom, interessante, que eu vou, a professora eu vou, eu vou até marcar aqui para vocês, que isso aí é um ponto aí que vocês devem é, anotar, fazer como, ter como anotação, como uma uma palavra nova que é a mesma coisa. É, tá ok? Significa. Vamos lá. Perfeito. Então, mais uma vez, medúcia óssea, medula óssea vermelha, esse tecido está localizado no interior de alguns ossos, lembrando dos ossos longos, como como os localizados na região pélvica, externo, clavícula e costelas. Perfeito. Região pélvica, externo, clavícula e costelas. E Aqui é onde, onde acontece a produção. Professora, o que é essa região pélvica? Lembra aquela, quando a gente, os nossos pais chamavam aquela região da bacia? Que eles chamavam ossos é, da bacia. Mas até hoje né? ainda, né? É. A gente escuta os ossos região da bacia, pélvica, o quadril, essa... a região do quadril. Isso, quebrei o quadril. Isso. É essa região pélvica, pessoal. O externo. Olha aqui pra gente. Vem pra cá, Vamos própria, lá. Será que eu consigo Fazer ir? uma aula de anatomia, né? Ó... <laughs> oh, vocês já descobriram na aula de hoje que a gente tem a clavícula. Tá bom? Esses ossinhos aqui, quebrar isso aqui, dá pra caramba, numa queda, ou se mesmo jogando bola, você pode quebrar, dependendo da queda ou da, né, do impacto. Aí a gente tem a escápula, que são esses dois ossos mais largos das costas, tá? Aqui, ó, dos ombros, né? Aí a gente tá mostrando ali pra vocês o externo. O externo, se você se, se tocar aquela pessoa bem magrinha, tem, tem algum aluno aí, um colega bem magrinho? É mais fácil da gente visualizar, né? Quem, quem é fortinho tem muita carne para cobrir aí. Mas a gente tem um osso nessa região aqui, que é o externo, que segura essas costelas. A gente tem as costelas suspensas, que elas não estão conectadas ao externo. As outras demais todas estão conectadas. Ele vai mais ou menos até aqui assim, ó, tá bom? Mais ou menos até aqui assim, no meio do peito, né? Vamos dizer assim. Tá bom? Esse é o externo. Então, essa, esses ossos. É, são responsáveis aí pela produção desse tecido, é, a medula óssea vermelha. Tudo bem? Assim como o fêmur, que você tem aqui, e o úmero. Tá bom? Os ossos longos também. Joga lá pra gente no quadro. sair professora. Você fala então, quadro e você fala. Eu falo, eu falo lâmina, eu, não, eu falo né? slide eu falo lousa digital. Eu também chamo de é, lousa tá digital. Tudo certo, vamos embora. Então, vamos conceituar aí. O sangue, já sabemos onde acontece a sua produção. Vamos ter ele como um conceito. O sangue é um tecido líquido formado por diferentes tipos de células que circula por todo o nosso corpo. É interessante aqui, né? Formado por diferentes tipos de células e cada tipo de célula desse vai ter uma função específica. Mas né? professor, o sangue é um tecido, é. Você lembra aquela aula dos níveis de organização do ser vivo? A gente tem em parte ali átomos, moléculas. Aí vem as células, das células você vai ter o que os tecidos. Então, o tecido tem uma junção de várias células e a gente vai ter. Eu acredito que nessa aula, né, professor, a gente vai falar sobre as células. Do tecido sanguíneo ou hematopoético? Tá bom? Então, fique bem atento a esses tipos de celulares que nós vamos encontrar aqui, certinho. Funções básicas: qual a importância do sangue? Primeira importância aí, transportar oxigênio e nutrientes para as células. Lembra que nós somos o que? Organismos que respiramos o gás oxigênio. oxigênio. Então a gente necessita. Quem vai fazer esse transporte? O sangue, quem vai levar ele para. Quem vai alimentar os nossos órgãos, as nossas células? O sangue. Então, a primeira função aí, aproveita o caderno de vocês já faz essa anotação aí. Importante também relembrar que o sangue transporta o oxigênio, conduz através do, tecido, do, do sangue, é oxigenado, né? Esse... esse e, e vai permitir o oxigênio para todas as unidades celulares distribuídas aí no nosso corpo todo. Para que é isso? Para que ocorram os processos de respiração celular que você já viu também aqui nas nossas aulas, tá bom? Só que dentro desse processo você tem a liberação de CO2, que é o gás carbônico. Ele também vai liberar, ele vai receber isso aí, tá? Para poder retornar para os pulmões para a gente expirar esse gás, porque ele é um gás... Então, Justamente, então, ao aí, mesmo tempo que ele deposita aí nas nossas unidades celulares o oxigênio, ele recolhe o produto delas, que é o gás carbônico. Perfeito. Que é isso aí. Retira dos tecidos é a sobra das atividades celulares. Que sobra é essa, professora? Gás carbônico. Que atividade é essa? Respiração do celular, tá bom? Conduz também hormônios, tá? Conduzir os hormônios pelo nosso organismo e quão importantes são os nossos hormônios, galera? Para quê? Para o desenvolvimento humano, para todas as fases da nossa vida, nós temos a ação de hormônios, tá? Então, quando a gente vai, a gente para engravidar, né? Tem a progesterona. Aí, para a gente é, se diferenciar o menino, a criança, né, do sexo feminino masculino, o menino e a menina na sua fase aí da puberdade. Nós temos hormônio, testosterona, progesterona, estrógeno. Então, todos esses hormônios vão fazer com que nossas fases se diferenciem ao longo do nosso ciclo de vida, tá? E aí, a gente tem o que para fazer isso? Para permitir que todo o nosso organismo receba esse fluido. As nossas unidades celulares, ou seja, o nosso sangue, o nosso tecido, tá bom? Continuando, e aí, de que, que o sangue é formado? O que, que eu vou encontrar no sangue? Então, dentro dos componentes sanguíneos, nós vamos ter o plasma. Alguém aqui lembra, quem já fez aí o exame de sangue? Já deve ter é, observado que quando a gente faz um exame, eles retiram, através de, um, de uma da agulha, óbvio, né, professora? Retiram o nosso sangue e eles colocam é, num tubo, que a gente chama de tubo de ensaio. E se você observar, né, ali quando ele, eles eles armazenam a, a, o, o nosso sangue, é justamente para quê? Para que eles possam estar. E estudando e analisando esses componentes, hemácias, plasma, plaquetas e também os nossos leucócitos. Então, quando se, se faz um exame de sangue, ele vai estar avaliando esses componentes, que são células sanguíneas que vão ter uma determinada função no nosso organismo, para ver se os níveis dessas células estão alterados ou dentro da normalidade. E a gente vai ver um pouquinho mais, conforme a gente for falando, vocês vão perceber né, que essas. vocês vão até conseguir, futuramente, já fazer uma leitura né, de, de, um, de um exame laboratorial de sangue que vocês, vocês venham fazer lá na frente. Perfeito. É, a gente destaca nessa imagem, galera, eu quero que vocês prestem bastante atenção no design de cada componente do sangue, tá bom? Então a gente está vendo aí na parte superior, essas que parecem um pratinho, elas têm, na verdade, elas têm uma concavidade dos dois lados, tá? Elas têm uma concavidade dos dois lados, não é só na parte superior, na parte inferior também. Elas são chamadas de hemácias. São as nossas células sanguíneas, tá bom? Que vão dar aí a coloração desse do nosso, da cor do nosso sangue. As hemácias, elas estão bastante abundância, né? E elas como a gente já falou, mencionou ali três importantes funções do sangue: transporta os nossos gases respiratórios. E também ajuda aí no transporte e fluido dos nossos hormônios, tá bom? Aí, essas hemácias elas também recebem, professor, o nome de eritrócitos. Em algumas literaturas que você pode até ter aí no seu livro nas, da escola, esse nome, eritrócitos. Então, coloca aí os sinalzinho de Inclusive... igualdade. Que é a mesma coisa que hemácias. Então, Essa... hemácias e eritrócitos é a mesma coisa. Justamente. Inclusive, quem já fez exame laboratorial vai encontrar a palavrinha eritrócito. Eritrócito igual a hemácia ou glóbulo vermelho. Perfeito. Isso aí. A gente também Sim. tem aí abaixo dos glóbulos vermelhos, ou seja, as hemácias, ou também chamadas de eritrócitos, os leucócitos. Que o nome também induz, né? Glóbulos brancos, tá bom? Que são as nossas células independentes. A gente vai ver que tem uma variedade aí de tipos desse daí, tá? Aí abaixo, amarelinho, nós vamos ter as plaquetas. Nós vamos pontuar nessa aula cada uma dessas estruturas, tá bom? Só que eu quero que você observe o design delas. E aí, como se fosse um extravasamento, você está vendo que é o plasma. Assim como nos vasos sanguíneos nós temos o plasma sanguíneo, lá no sistema que a gente viu anteriormente, no sistema linfático, nós temos quem? A linfa, tá bom? Então você tem aqui plasma no sistema sanguíneo, no sangue, e você tem a linfa que corresponde ao sistema linfático, perfeito? Não confunda uma coisa com a outra. Vamos embora! Continuando aí, hemácias também chamadas de eritrócitos, olha aí a palavrinha eritrócitos não possuem núcleo, uma característica, uma célula que não possui anucleada, núcleo, né? que anucleada que... nos mamíferos. É interessante relembrar aqui, mamíferos possuem na composição a hemoglobina, que é a hemoglobina que confere a cor vermelha ao sangue e captura o oxigênio nos pulmões, nos pulmões e, e o distribui ao longo do nosso corpo. É mais uma característica. Então, não possui núcleo, no caso dos mamíferos, e tem essa questão né, de estar tá, capturando o oxigênio nos pulmões e transportando ele por todo o nosso corpo. Se a gente retira a hemoglobina de uma massa, galera, ela perde essa funcionalidade de transporte de gases respiratórios. Então, é ela que vai permitir, juntamente com o mineral que é o ferro. Tá? Que vai auxiliar aí nesse transporte, nessa fixação. Quando você tem no ambiente a disponibilidade em excesso de CO2, ele também vai se prender. Ah, ele transporta com facilidade, a hemoglobina capta e segura ali o oxigênio. Mas se você tiver um ambiente, por exemplo, é, um incêndio, né? E você tiver um ambiente sem circulação de ar, vai num processo de combustão, você vai ter liberação de muito Gás, é, monóxido, monóxido de, né, de carbono. carbono. Então eles também, essas hemácias vai acontecer, elas vão prender ele e a pessoa vai ter asfixia, vai morrer assim, com falta de ar, porque ela vai se prender à disponibilidade de maior que está sendo ali em excesso, tá bom? E uma coisa importante também, o fato delas de serem nucleadas, ela não no in... é, elas quando elas estão maduras, porque elas têm núcleo na fase inicial, depois elas vão perder esse núcleo e vão ficar aí e aí, elas têm uma duração aí de três meses. Então, a cada três meses, nós temos a renovação desse sangue através dos nossos. É, daquelas regiões ali que formam da medula óssea vermelha, tá bom? E é isso, vamos embora. Continuando aí: plasma manutenção da pressão osmótica, transporte de anticorpos, hemácias, plaquetas e uma das principais reservas de água no corpo humano. Então aí as proteínas plasmáticas que fazem parte dessa desse líquido que vocês podem observar aqui desse componente meio amarelado, líquido transparente meio amarelado também e as proteínas plasmáticas são as albuminas, globulinas, fibrinogênio. Então são né são componentes do plasma sanguíneo. Lembrando né que ele tem essa função aí do transporte de anticorpos. Anticorpos são as nossas células que vão defender o nosso organismo contra ataque dos antígenos. O que é o um antígeno? Pode ser um microorganismo, uma bactéria, um fungo, um vírus, tá bom? Então, os anticorpos são as nossas células de defesa. Prosseguindo, vamos falar agora dos leucócitos, que são os glóbulos brancos tem essa forma circular. E já tem uma característica aí, são nucleados. A gente viu que as hemácias, elas são anucleadas nos mamíferos, já os leucócitos são nucleados. Corresponde a pouco mais de 1% do volume total do sangue. A gente tem função ali, de lá, defesa. A... Então eu aqui essa porçãozinha aí. aqui, deixa eu até marcar uhum. aqui para vocês, ó. Menos de 1%, 1%, uma coisa mínima. Então tem essa função da defesa. Olha só a variedade de células de defesa que nós temos no nosso corpo, galera. Então, todos eles são leucócitos, ou também chamados de glóbulos brancos. Então, você vai ter monócitos, você vai ter linfócitos, eosinófilos, basófilos, neutrófilos. Então, tem uma rica variedade, né, desse tipo de células sanguíneas. Prosseguindo, plaquetas. Também corresponde a menos de 1% do sangue. São chamadas de trombócitos, Então, em alguns exames laboratoriais, você não vai ver o nome plaqueta, você vai ver trombostos. Né? São muito importantes no que diz respeito ao processo de coagulação sanguínea, no caso, a prevenção e interrupção. Em um ferimento leve, né? Vamos, vamos colocar em um ferimento <laughs> leve, ela se direciona ao vaso sanguíneo, rompido, formando o que a gente chama de tampão. Depois de um tempo, aquele sangue que estava tava escorrendo, depois de um tempo, ele deixa de escorrer. Se você perceber, se forma né, um, um tampão, um coágulo mesmo ali. Para quê? Porque isso quer dizer o quê? Que as plaquetas ali já estão atuando para que a gente não perca o sangue. Vocês lembram no slide anterior? Deixa eu voltar aqui rapidinho para vocês ali ó fibrinogênio que é uma proteína, proteína plasmática presente nesse plasma sanguíneo é o responsável quando você tem um corte uma lesão você vai expor o sangue logicamente vai ser rompido se chegou esse, esse, esse corte nos vasos esse sangue vai extravasar ali só que ele tem um tempo certinho até nisso nos exames de sangue você tem como fazer né professora você tem um período de, de um tempo é, certo tá dependendo da faixa etária da sua saúde para que esse sistema tampão funcione tá se ele não funcionar bem aí você pode ter desenvolvido você pode ter nascido com uma uma deficiência nesse sistema e aí você não consegue você sangra né existem é, é, doenças que a pessoa bate ou corte, ele, ele não tem esse sistema de defesa. Esse fibrinogênio ele não forma essa rede. Essas plaquetas também elas não conseguem tapar e aí você não tem o um processo de coagulação acontecendo. Isso aí, professora. Continuando aí os elementos figurados do sangue, que é o que a gente acabou de citar para vocês: os glóbulos vermelhos, que podem ser conhecidos como eritrócitos e hemácias, plaquetas. Olha aqui a diversidade das plaquetas que também podem ser conhecidas como trombócitos, monócitos, linfócitos, eosinófilos, basófilos e neutrófilos. Então, os São brancos. os glóbulos brancos, nossas células de defesa, nossos leucócitos. Nossos soldadinhos. Isso aí. Sistema imunitário. O que será é? que tá esse soldadinho ali, né? É, sistema imunitário. É o conjunto de células, tecidos, órgãos e moléculas responsáveis pela defesa do organismo contra agentes ou moléculas estranhas de todos os seres vivos, com a finalidade de manter a homeostasia, que é o equilíbrio do nosso corpo, a dinâmica do organismo. Nos manter né, equilibrados, sem nenhuma perca né, de nutrientes, de, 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 de nada. Man mantermos aptos né, a sobreviver. Galera, nós somos assim. uma máquina, né? Essa máquina ela precisa estar bem funcionando integralmente, ou seja, todas as partes do nosso corpo elas se comunicam, elas se relacionam. Então, todas elas precisam estar funcionando bem. Então, esse sistema ele vai priorizar essa funcionalidade de todos os órgãos do nosso corpo. Quando um agente infeccioso, seja um vírus, uma bactéria, um fungo, né, entra no nosso corpo, você vai ter essa, esse acionamento, você vai começar a desenvolver uma etapa de defesa. Só que é o que a gente vai ver na sequência aqui. Existem é, situações diferentes para esse processo de defesa estar tá acontecendo, tá? Nem sempre ela se torna automático. Ela precisa de um tempo para poder produzir uma memória, como a gente pode dizer, tá? Para que a gente realmente consiga se defender é, de forma eficaz, tá? Então, você sabia? O sistema imune, ele é dividido em dois tipos de imunidade, que caracterizam dois tipos de resposta, então, que é o que a gente chama de imunidade inata, que a gente pode dizer que é aquela que já vem com a gente, e a imunidade adquirida, o nome já está respondendo, é algo que você adquire ao longo do tempo, né? Então, inato já vem com você. E imunidade adquirida que você já adquire ao longo do tempo. Mas vamos saber então como funciona. Imunidade nata ou natural, né? Lembrando que ela pode ser chamada de nata ou natural. É a primeira linha de defesa do organismo. Já nascemos com ela. E uma tá boa defesa do nosso corpo é o colostro, né? Que a gente Justamente. recebe aí da mamãe, aquele líquido bem amarelado que sai aí nas primeiras, né? É, antes das horas, né? Mesmo, da amamentação. Isso do próprio leite, né? Você tem esse colostro. Justamente. Resposta rápida, não específica, limitada aos estímulos estranhos do corpo. É representada por barreiras físicas, químicas, biológicas, celulares e também Inflamatórias, como é que seriam essas barreiras? A gente vai ver agora, continuando. Mas só pontuando essa aqui, essa questão da, da resposta rápida não específica. Por que esse termo não específico? Porque você é inato, certo? Então você já nasce com ela. Você já tem que ser com uma defesa natural do seu corpo contra qualquer coisa que vier contra você. Então ela não tem, por exemplo, você não sabe quando um ba uma bactéria, quando, ou que tipo de bactéria, quando um vírus, que tipo de vírus quando um protozoário pode te, né, te afetar, te, te provocar uma doença. Então, ela já é, ela não tem especificidade justamente por isso, porque ela tem que socorrer você de imediato ali, tá? Então, vamos falar um pouquinho da barreira física e mecânica. O que que seria essa esse tipo aí de barreira? É retarda ou impede a invasão do organismo por agentes estranhos. Primeira barreira de defesa, o nosso órgão, né? A nossa pele. Então, além da pele, o trato respiratório, a tosse, espirro, fluidos corporais, mucosas, membranas, eu mesmo quando faço no casa, primeira coisa que é a minha barreira física de defesa é o espirro, professora. Não tem para onde. Comecei a faxinar, varrer, é já ataca a rinite, aí já vem a sinusite. Então isso aí Sim. é a nossa. É o nosso primeiro mecanismo, né, que a gente pode dizer, que é a barreira física. E a barreira química e biológica, o que, que seria? Inibem ou eliminam o crescimento de agentes patogênicos com a ação de enzimas, através do que? Da temperatura, a acidez gastrointestinal, por exemplo, tá? O ácido clorídrico, né, ele mata tudo que é agente. O ácido clorídrico, ele é tão forte... Que ele, se você pegar um pouquinho desse ácido clorídrico que tem no seu estômago e colocar ele no capô de um carro, ele corrói o capô do carro. Olha que interessante. Então... Ah, professora, então quer dizer que a partir de hoje eu não vou mais lavar minhas mãos, eu não vou ferver ou não vou... Não, não é isso não. Continue mantendo as suas asepsias, com... gente certeza. Isso é uma defesa a mais, ou seja, tudo isso precisa estar junto. Passeamento das mãos, do recipiente que você está ingerindo algum alimento, o próprio alimento que você está comendo, uma fruta precisa estar tá bem limpa, tá bom? Continuando aí, barreira celular. Fagosi... Fagocitam ou endocitam micro-organismos estranhos. É o exemplo dos linfócitos ou leucócitos fagócitos fagocíticos, fagocíticos. fagocíticos Neutro... neutrófilos, neutrófilos. monócitos e macrófagos. Perfeito. Já de barreiras inflamatórias reações a infecções com danos tecidulares induzem células fagocitárias para a área afetada. A resposta imuninata é capaz de prevenir e controlar diversas infecções. É a imunidade inata que avisa sobre a presença de uma infecção. Como assim, Ela Avisa uma febre, um mal-estar, uma dor no corpo, ela vai sinalizar. Imunidade adquirida ou adaptativa é ativada pelo contato com agentes infecciosos e sua resposta à infecção aumenta a cada exposição sucessiva ao mesmo invasor. Os tipos de imunidade adquirida são a imunidade que a gente chama de humoral e a imunidade celular. Então vamos falar um pouquinho dessa imunidade humoral. É, é. aquela que participa, onde participam proteínas especiais presentes no plasma sanguíneo, que são os anticorpos produzidos pelos linfócitos B. O anticorpo, ao se ligar ao antígeno, inativa-o e favorece a sua destruição. Pelas células fagocitárias, então, existe um reconhecimento dessas células para cada unidade ou agente externo no nosso corpo, tá? Imunidade celular. Nesse processo, atuam os glóbulos brancos chamados linfócitos T citotóxicos ou matadores, apresentando na membrana plasmática proteínas que reconhecem e se ligam às células anormais ou infectadas por vírus, lançando sobre elas uma substância chamada perfurina, que destrói a membrana plasmática. Pá. Acabou. Ah, Membrana uhum. plasmática, a gente sabe que é aquela estrutura que vai dar o um molde, vamos dizer assim, para cada unidade celular. Então, destruir a perfurina, destruindo isso, fica muito mais suscetível àquela, ao, ao fracasso, né? Aquela estrutura ali. E aí, né, é, um, é um, uma imagem mostrando a diferença da, da imunidade moral e e da imunidade mediada por célula. Então já estamos finalizando aqui nossa a nossa aula, mas vamos só o que vocês vejam voltando aí, né? A essa diferença da imunidade moral a gente vai ter microorganismos extracelulares. Deixa eu ver aqui se eu mostro aqui para vocês. E aí vamos ter como resposta linfócitos B que vai ter como um mecanismo efetor anticorpo secretado. percebam aqui, né? Esse anticorpo é o tipo Y, gente, que você está vendo esse aí. Esse aqui ó. que eu estou tentando rabiscar, que vai fazer o quê? Que vai tentar né, matar esse fagocitar, matar esse agente aqui, que é um microorganismo extracelular, que é um antígeno estranho, tá ok? Então, funções, bloqueia infecções, elimina microorganismos extracelulares. Imunidade mediada por células, que acabamos de falar mais uma vez aqui, né? Vamos aqui mostrar aqui esse exemplo aqui, micro-organismos fagocitados no macrófago, Aqui, aí a resposta a linfócito T auxiliando, né? E fazendo o que os macrófagos ativos para eliminar microrganismos fagocitados? Eles ativam para eliminar, olha aqui, ó, eles ativando para matar, né? Para fagocitar, digerir esse microrganismo e o último ponto aqui: micro, micro intracelulares, nesse caso aqui, os vírus. Intracelulares que estão dentro da célula, replicando-se dentro das células infectadas, ok? No caso do infócito T, a citotox que é a resposta, e ele vai também eliminar células infectar, infectadas e reservatórios de infecção. Com isso, nós vamos chegando ao fim, porém, vale lembrar, né, professora? Que a gente vai fazer, dar um alô aqui exclusivo aqui para uma escola. Vamos mostrar ela aqui na telinha, meu diretor? Isso aí, aí, gente, um beijo, um grande abraço para a turma da professora Thaisa Fonseca, lá da escola Costa Júnior, na, no, no município de governador Jorge Teixeira. Professora Thaisa, um grande beijo, um abraço. Garotada, vocês estão lindos maravilhosos, firme e forte aí. A gente também tem. Outra escola aqui, que é a escola da professora Cássia, do primeiro ano. Pronto, Papa aí, professor... Paulo VI de Teu Broma. galera! Então mais um forte abraço, abraço aí, e um beijo, beijo pra no você. coração aí de todo mundo. Tchau, tchau! Até mais!